Muito bom dia, muito bom dia! Eu sou o Gustavo Anjos e esse é o terceiro vídeo, a parte 3 da minha viagem até Urubici. Eu estou aqui em Florianópolis, hoje eu fui recebido pela Drica e pelo Jaime, um casal de amigos motociclistas que deixou eu posar na casa deles. Drica e Jaime, muito obrigado, vocês são incríveis. E bora lá pro vídeo! Show. Muito obrigado, então. Aí, valeu. Vamos lá. Jaime, muito obrigado pela oportunidade. Tudo de bom. Tô gravando aqui e logo mais vocês vão aparecer no meu canal. Fechou? Sejam bem-vindos. Pode deixar. E é isso aí, tudo pronto para seguir viagem, malas prontas, tudo ajustado e vamos que tem chão pela frente. Eu não imaginava que a paisagem dessas estradas seriam tão lindas. Curvas muito interessantes para quem gosta de andar de moto, né? E árvores, montanhas, tudo que agrada a vista, né? Então eu fui passando por cidades bem interessantes por esse caminho, como Águas Mornas e Rancho Queimado, até chegar ao ponto de encontro que seria Alfredo Wagner.
Parei aqui pra esperar o meu irmão Isaías chegar. Um monte de motocicleta de coração e ele tá lá de vindo. Pare mais pra cá. Bom, e depois de encontrar o Isaías em Alfredo Wagner, a gente segue rumo a Urubici, a cidade tão esperada, né? Bom, a gente já começa a ver paisagens bem interessantes próximo da cidade. Paramos para fazer algumas coisas, abastecimento, parada pro lanche também. E eu vi lá que essa cidade tem bastante cervejas, né? Cervejarias, essas coisas assim. Então, em uma das nossas paradas pro lanche, a gente acabou provando uma cerveja muito boa. Não lembro ao certo o nome, mas seria bom provar ela de novo. Bom, seguimos aqui rumo ao nosso Moto Acampamento. A ideia é chegar um pouco mais próximo da Serra do Corvo Branco e encontrar algum lugar mais retirado e de fácil acesso assim, onde a gente possa montar o acampamento. E é por aqui que a gente vai dormir hoje. Essa é a estrada sentido Canyon do Espraiado, um canyon que a gente viu, assim, que parece muito bonito, né? A gente não vai subir o canyon hoje, por enquanto a gente vai buscar algum lugar próximo ao rio, né? Que a gente possa se refrescar, possa tomar um banho e montar o acampamento, ter todo o espaço para as motos, a barraca e tudo que a gente precisa. Mas é um lugar muito lindo mesmo.
Quer que eu puxe? Que legal, encontramos um portão. Hã? É, conseguiu, vambora. Pra cá ou mais pra cá? Não muito pra frente, né? Melhor tirar uma verão aqui dentro, eu acho. Talvez outra coisa da frente deva ser pra lá, né? Ó, a frente deva ser pra lá. A gente entrar por aqui é mais complicado. Vai ficar pegando poeira à noite? Ah, tá. Não, mas